Boa tarde, galerinha selvagem, tudo bem? Como foi a semana de vocês? Espero que tenha sido abençoada, né? Louco para chegar final de semana e assistir o Repórter Selvagem. E no programa de hoje teremos resgate de uma aranha caranguejeira, um gambá lá na Barra Funda e um resgate de uma serpente ali no Jardim Ponta Grossa. Galerinha, antes de começar o programa, queria mandar um abraço para a galera. Um abraço lá pro pessoal do Jardim Marisol, né? Que assiste o Repórter Selvagem, vai lá na minha casa, né? Conhecer os animais e sempre tá mandando um alôzinho lá. Um abraço para vocês aí. Denis, é com você, meu amigo. Boa tarde, galerinha do Repórter Selvagem. Lá no livro de Salmos, capítulo 100, o salmista Davi diz assim: celebrai com júbilo ao Senhor, todos os moradores da terra. Servi ao Senhor com alegria e apresentai-vos a Ele com cântico, com hinos, com louvores, com palavras que exalte ao nome do Senhor. Porque sabemos que o Senhor é bom. Ele nos deu a vida, nos deu a terra, nos deu tudo o que nós temos, para a honra e glória do nome dele. Reflitamos nisso e que a doce paz de Cristo esteja com todos vocês. Muito obrigado, Denis. Deus abençoe você e sua família, né? Você mandando oração pro Repórter Selvagem toda semana. Galerinha, lá da cidade de Cascavel, né? Tem nossa amiga aí, a Letícia, né? Ela que tem um canal lá que fala sobre animais, né? Ela tá aqui em Apucarana visitando, né? Os parentes dela e tá gravando com o Repórter Selvagem. E eu convidei ela para fazer o programa de hoje. Letícia, é com você, minha amiga. Oi, gente. Eu sou a Letícia. Eu moro lá em Cascavel. Tô fazendo uma temporada aqui em Apucarana. Junto com o Felipe Repórter, a gente vai gravar mais sobre esses bichos. Eu tenho meu Instagram, que eu trabalho falando sobre animais, sobre resgates e curiosidades sobre eles. Ele é ma_valdriche. Quem tiver interessado, né, em ver mais alguns conteúdos sobre animais, eu agradeço muito, Felipe, por ter me dado mais essa oportunidade de gravar e fazer o que eu mais gosto com os animais. E é isso, vamos pro resgate animal? Então, gente, esse primeiro resgate foi a Annalise que ligou pro Felipe para resgatar uma caranguejeira aqui na cidade de Apucarana. Oi, meu nome é Annalise, esse aqui é o meu tio Silvinho. E hoje apareceu uma aranha aqui em casa. Aí, na hora, a gente já lembrou do Felipe. E a gente ligou pra ele, pedi pro meu tio ligar pra ele. Aí enquanto isso, a gente foi e eu fui e coloquei um potinho em cima da aranha assim. E aí ele chegou. Aí... É, daí eu fiquei impressionado com o rapaz, né? Eu pensei que não tinha tanta coragem como ele tem, assim. Pegou a aranha, uma caranguejeira fêmea, que ele falou pra nós. E ficou brincando com a aranha. Você tá louco, não vai fazer o quê, né? É a profissão dele, eu acho muito bonita essa profissão, né? E parabéns, Felipe. Precisando, parabéns. Eu vou ligar pra você, viu? Ó, pessoal, tivemos dois resgates essa semana de aranha caranguejeira, né? Ó, você pode ver a diferença aqui entre o macho e a fêmea, né? Agora eu consigo mostrar pra vocês. Bom, a fêmea nem se compara, né? Olha o tamanho desse bicho, né? Tem as patas grossas, o abdômen grosso, né? O machinho, ele tá tentando acasalar com ela, né? Tá no ritual ali. É, olha a bundinha do macho, quando é bem pequenininha. E a questão dos peitos de palpos que eu falei pra vocês, ó. Os pedipalpos do macho, ó, que tá lá atrás, olha lá pra você ver, tem as quatro patinhas maiores
e aquela menorzinha que tá batendo, ó. Tá vendo que parece uma luvinha de boxe? Já a fêmea, pessoal, ó, ela parece como se fosse uma sexta pata mesmo, né? Não tem a luvinha de boxe. Então essa é a diferença entre o macho e a fêmea. Olha lá, ó, a luvinha dele, deixa eu dar um zoom aqui. Olha lá, aquela luvinha lá, tá vendo? Vou fechar. E a fêmea, ó, não tem aquela luvinha, né? Então, é, isso é a diferença entre o macho e a fêmea, beleza? Então a gente conseguiu os dois exemplares aqui, né, dos animais. E agora vocês podem ver a diferença, né? A fêmea é bem robusta, né, bem grande, em comparação ao macho. A dona aranha subiu pela parede, veio a chuva forte e a derrubou. Já passou a chuva, que o sol já vem surgindo, e a dona aranha continua a subir nesse cílio. E a dona aranha... Ele não escolhe a hora para ficar doente, nem a gente para salvá-lo. Se seu pet precisar de cuidados especiais, leve no Plantão Pet Clínica Veterinária. Consultas, exames, vacinas, internamentos, cirurgias e com plantão de atendimento 24 horas. Plantão Pet Clínica Veterinária. Aqui o seu animalzinho é tratado com o mesmo carinho de um bebê. Na Avenida Minas Gerais, 1951. Telefone 433033. 34447 e emergência 439-9843-1278. Plantão Pet Clínica Veterinária. Precisando de embalagens ou produtos para festa de aniversário, chá revelação, chá de bebê, batizados, formatura, casamento ou aquela surpresa especial? Vem para Plastique Festas. Aqui você encontra novidades que vão surpreender você e seus convidados. Venha montar a sua festa conosco. Temos produtos para decoração, variedade em bexigas, balões metalizados de números e letras com opção de enchimento com gás hélio. Também temos flores, painéis de diferentes temas, suportes e forminhas especiais para montar aquela mesa de doces, embalagens, balas, chicletes, confeitos e mini brinquedos para montar suas lembrancinhas. E ainda variedade em velas tradicionais ou personalizadas. A parte de papelaria da festa você também encontra aqui. Adesivos, tags e topos de bolo personalizados com o tema da festa, nome e idade do aniversariante. Na Avenida Corifeu de Azevedo Marques, entre a Praça do Redondo e a Chevrolet. WhatsApp 996977613 e 9 com a Plastique Festas. Você precisa de um portão que acompanhe seu ritmo. A PPA tem os portões automáticos mais rápidos do mercado. Novas tecnologias, conforto e segurança com muito mais velocidade. Portões automáticos PPA. Rapidez é a nossa marca. Distribuidora autorizada em Apucarana. Cuide bem do seu pet no Tolimpinho, clínica veterinária e pet shop. Aqui tem tudo que o seu animalzinho precisa. Consultas, banho e tosa, rações, medicamentos, vacinas e enorme variedade de produtos e acessórios. Atendimento com veterinário no local e a domicílio. Tolimpinho, um local de carinho, higiene e bem-estar para o seu pet. Telefone 43-3033-3340 e para emergência 439-9843-1278. Tô limpinho. A Tropic Ambiental presta consultoria ambiental em diversas áreas, desde licenciamento ambiental, licença prévia, licença de instalação e licença de operação. Também atuamos na elaboração do programa de gerenciamento de resíduos sólidos, levantamento de fauna e flora, treinamentos, cursos e palestras, cadastro ambiental rural, dentre outros. Tropic Ambiental, telefone 449-9986-2332. Do
mais simples ao sofisticado. Na Vidraçaria Cristal você encontra produtos de qualidade elaborados com a mais alta tecnologia. Vidros, box, espelhos, esquadrias de alumínio, grades para janela, acrílicos e muito mais. Vidraçaria Cristal, sua casa ou empresa com vidros de qualidade, com preço justo e entrega rápida. Venha nos fazer uma visita. Rua Padre Severino Ceruti, telefone 4334232642 e WhatsApp 4399937-4939. Vidraçaria Cristal, sinônimo de qualidade. Dog House, rações e acessórios. Aqui você encontra rações para cães, gatos, coelhos e pássaros. Além de ferramentas, artigos de pesca, canos, conexões e muito mais. Temos também pet shop com banho e tosa. Buscamos e levamos o seu doguinho com segurança. Venha conhecer na rua Liberato de Souza Sardinha, número 418, no Jardim Tarobá. WhatsApp 99603-7105 ou 99669-2277. Eu disse Dog House, ações e acessórios. Te encontro, lá. Vamos agora para o segundo resgate animal do dia. Então o Felipe, repórter selvagem, ele foi acionado para resgatar um gambá numa casa lá na Barra Funda, aqui na cidade de Apucarana. Aí, vai um resgate bem sucedido. É um macho adulto já. Ó, ali tem até a espinha do ouriço que a gente pegou. Depois tem que tirar ali, senão vai acabar pregando nele também. Vamos ver se eu consigo tirar por aqui. Aí já evita de grudar no bicho. Pessoal, depois do resgate desse gambá aí, eu vou ali próximo à mata da raposa e já vou fazer a soltura dele lá, beleza? Estamos chegando, estou aqui próximo ao TFPR. Enquanto a gente não chega lá, a gente vai falando dele. Pessoal, ó, o gambá, né, ele é um marsupial. Então ele é um marsupial porque ele tem uma bolsa, né? Então na gestação dos seus filhotes, ele leva, né, os seus filhotes nessa bolsa. Assim como o canguru, né, as cuicas. A cuica não. Ué, não lembro agora. Mas são animais que tem essa bolsa que leva seus filhotes, beleza? Às vezes, né, o pessoal tem medo dele, faz barulho no forro, né, e algo do tipo. Mas, pessoal, é o seguinte, o gambá, ele é o maior aliado, né, do ser humano. Então ele come ali escorpião, aranha, come cobra, rato, né? Se alimenta também de frutas, de várias coisas. E quando a gente tem um animal desse na nossa casa lá, é muito importante, porque ele faz o controle desses animais que são peçonhentos para o ser humano, né? Então ele tá nos livrando aí de ser picado por uma cobra, escorpião, né? E a maioria do pessoal não gosta dele. Bom, só lembrando vocês, pessoal, que eu não faço captura de gambá. Que seria captura? Captura, então, é eu chegar lá na tua casa e falar assim, tem um gambá no meu forro. Eu não faço isso, né? Então o animal tá no habitat natural dele, eu não tiro. O que seria a captura? Então, o resgate, na verdade. Então, foi o que aconteceu com o nosso amigo lá.
né, o gambá tava dentro do quintal dele, debaixo de um tambor ali, em contato com o ser humano e animais. Aí eu faço, né, mas no forro, gambá, morcego, ouriço, eu não faço. Porque isso aí é crime, pessoal, a gente tá tirando ele do habitat natural. Mesmo que o habitat natural dele seja o nosso forro, né, infelizmente a gente acabou com as matas, com os locais onde era o ninho dele, natural. Aí o que que sobrou? Sobrou só os forros das casas, então a gente tem que, né, conviver com isso. Às vezes eu sei que faz barulho com o forro de PVC, madeira, mas, né, é a casa dele, a gente tem que respeitar. Eu acho, né, não sei se é pro caramba, tem alguém que tire gambá de forro, que é autorizado, né, usar armadilha, o sapão, né, mas só lembrando que o Repórter Selvagem apenas faz resgate, não captura, beleza? Ó, vamos soltar nessa mata aqui mesmo, né, tá vendo, tá cheio de lixo aí, né, o tal de ser humano aí, como sempre, mais uma vez, estragando com a nossa natureza. Deixa eu soltar no local mais pra frente ali. Meu Deus do céu, que lixeira. E não adianta, né, o pessoal limpa aqui. Olha, não sei, é só dando multa mesmo. Quando mexe com o bolso, né, da pessoa, que eles vão dar valor nessa natureza nossa aí. Pra ele seguir destino da natureza. Vamos lá, meu amigo. Você tá louco pra ir embora, né? Vambora. Tá sentindo um cheiro diferente, né? Mas logo, logo ele se adapta aí. Aqui tem bastante coisa pra ele conseguir aí, né? Olha os macacos lá, pessoal, ó. Lá em cima, ó. Ó. Macaquinho prego ali, ó. Aqui é o local dele, pessoal. Então a gente tem que respeitar a natureza, não só do gambá, dos macacos também, né? Vamos pegar esse lixo aí e vamos jogar em os locais adequados, beleza? Vamos ver se nós filmamos mais um pouquinho o gambá ali, a bagunça do Repórter Selvagem. Bom, vamos lá pro programa, que tem muito mais Repórter Selvagem. Olha os macaquinhos lá em cima lá. A Promed Comércio de Produtos Hospitalares. Desde 1994, atendendo Apucarana e o Vale do Ivaí. Aqui você encontra cadeira de rodas e banho, muletas e ortopédicos, modeladores femininos e masculinos, móveis hospitalares, curativos tradicionais e especiais, dietas hospitalares, aparelho de pressão e inalação, balanças, termômetro, materiais para colostomia e urostomia e muito mais. A Promed Produtos Hospitalares. Na rua Rio Branco, 517, em frente ao Hospital da Providência. Fone 3033-2792. Faça seu pedido de gás e água natural no Japa Gás. Profissionais treinados e capacitados para melhor atender. Agilidade na entrega, facilidade no pagamento. Aceitamos todos os cartões e pagamentos via Pix. Japa Gás, uma empresa familiar. Preço justo, peso correto do seu gás. Japa Gás, Rua Ítalo A do Fontanini, 950. Telefones 3033-2820. E o WhatsApp 996503700. Atendemos de segunda a sábado, das 8 às 18h30. E aos domingos, das 8 às 13 horas. Precisou de gás e água mineral? Japa Gás. A Eletroluz não para de inovar e convida você para ter uma ótima experiência de compra, o maior prazo para pagar, as melhores marcas, fácil localização e amplo estacionamento. E agora com uma novidade: vendas de materiais hidráulicos para Apucarana e região. Eletroluz, Avenida Paraná, número 333, fone 3162-1100. Materiais elétricos, hidráulicos, ferramentas e iluminação é na Eletroluz. Quando o calor aperta, nada melhor que o conforto de um ambiente climatizado. A Casa do Ar é uma empresa especializada em ar-condicionado, com equipe capacitada para atendê-lo com agilidade e pontualidade. A Casa do Ar trabalha com vendas de equipamentos de ar-condicionado com instalação ou manutenção. Casa do Ar, tudo para o seu ar-condicionado. Avenida Curitiba, 590, Barra Funda. Fone 99915-7018.
Frutaria Viação, novo espaço de sucos naturais, variedades em sabores, além do suco natural de laranjas, frutas e verduras fresquinhas todos os dias. Agora, atendendo pelo iFood e aceitamos Pix, cartão Ticket e Sodexo Alimentação. Compras acima de R$30, entrega gratuita para toda a cidade. Ligue agora mesmo no 99975-7771. Frutaria Viação, a melhor e mais completa para você. Avenida Viação, em frente ao posto. Casa do Pão de Queijo, todos os dias com pães de queijo quentinhos e salgados fritos na hora. Atendemos no varejo e atacado. Você que tem lanchonete, bar, restaurante, posto de combustível ou vai fazer alguma promoção? A Casa do Pão de Queijo te atende com perfeição. Sua festa de aniversário merece esta qualidade. Casa do Pão de Queijo, com dois endereços em Apucarana. Avenida Aviação, próximo ao SESI, e Rua Ouro Branco, em frente ao Platão. Ligue 996865828. Casa do Pão de Queijo. Márcio Som. Atenção, atenção! O Márcio Som agora também é autoelétrica. É isso mesmo! Serviços especializados em alternadores, motor de arranque, lâmpadas e fiação em geral. Márcio Som, também fazendo instalação de som e alarmes, insufilme, travas e vidros elétricos e acessórios em geral. Márcio Som, agora também autoelétrica. Na rua Professora Thalita Bresolim, 540, ao lado da Capela Mortuária Central. Telefone 3423-2635. Márcio Som! E esse último resgate foi feito com uma cobra do milho, ou corn snake, ali no Jardim Ponta Grossa, aqui em Apucarana. Olá pessoal, tudo bem? Acabei de receber, né, uma mensagem do pessoal do Bombeiro de Apucarana, né, nossos parceiros aí nos resgates dos animais. E eles relataram para mim que tem uma senhora desesperada, né, lá na rua Catanduva, número 600, aonde ela relatou uma serpente, né, no tanque dela. Então eu tô indo imediatamente para lá, né, acabei de colocar a rota aqui no celular, e a gente vai lá ajudar essa senhora, ver que serpente que é, se é uma serpente mesmo, né, porque a gente não tem foto, não tem vídeo, apenas, né, o relato da pessoa. Então eu tô indo para lá agora, né, eu tava trabalhando ali, para quem não sabe, o Repórter Selvagem é eletricista, e então eu abandonei meu serviço, tô indo lá ver, né, o que essa senhora precisa, qual serpente que é. Só lembrando que a gente tá no mês de julho, né, no frio, e esses animais estão invernando, né, a gente vai ver o motivo, se tem alguém mexendo lá em algum quintal vazio, acabou mexendo em entulho, e esse animal saiu da invernação dele ali, beleza? Ó pessoal, pelo GPS aqui a gente já tá chegando, né, falta uma ou duas ruas ali. É aqui no Jardim Ponta Grossa mesmo, né, a mulher conseguiu falar comigo agora aqui, e passou o endereço. Vamos ver. Não é um local que é de mata, né? Pode ser, eu vou chutar uma cobra cega ou, né, outro tipo de... Na verdade, cobra cega não é uma serpente, né? É um anfíbio. Mas tudo pode acontecer. Vamos lá. Eu vou ali ver e já passo para vocês. Vamos conversar com a pessoa ali e ver o que que é. Opa, cobra tem em todo lugar. Só na lua que não tem bicho.
Ó, pessoal, então, a cobra tá praticamente pega, né? É, esse desenho dela que tá confundindo um pouco, viu? Parece, né, ser a cobra espada, né? Mas esse desenho dela aqui tá bem estranho mesmo. E ela tá com o olho branco, quer dizer que ela vai fazer a troca de pele, né? Então é um animal ali que devia, né, estar hibernando aqui na casa dela, né? E acabou tendo esse encontro aí, beleza? Não é uma serpente peçonhenta, né? Só esse padrão, né, de coloração dela que tá bem estranho. Até a princípio eu achei que era uma corn snake, né? E ainda parece, eu acho. Cara, falar pra você que essa aqui eu não conheço. Ou ela tá com um padrão diferente, ou é uma cobra exótica. Mas já vou identificar aí, a gente passa pra vocês já. Então, pessoal, dá uma olhada aí na nossa serpente. Cara, estou na dúvida. Pela primeira vez eu não sei ao certo qual serpente que é. Mas eu chuto ou a cobra espada, né? Ou a corn snake. Serpente peçonhenta eu sei que não é. Ela tá sentindo meu cheiro agora. E vou me identificar primeiro, né? Se for corn snake, a gente não pode fazer a soltura dela na natureza, né? Por se tratar de uma serpente ali que não é da nossa fauna brasileira. Beleza? Pode ser, se for corn snake, escapou, né, da casa de alguém. E aí tem que entregar para os órgãos ambientais competentes aí. Tem que tomar cuidado sim, né, com as serpentes peçonhentas, mas não precisa matar, né? Não vai oferecer, se você não for no habitat dela, usar bota, né, tudo certinho, deixar o quintal limpo, né, você não vai ter problema com elas aí, beleza? Agora, pessoal, de verdade, esse padrão aqui eu não conheço. Eu acho que é uma corn snake, pode ser que escapou de algum criador, né, que tem aqui perto. Mas a gente tem a cobra espada, né, que é bem parecida com ela, né, mas esse padrão aqui com bolinha realmente não consigo. Eu tenho um grupo, né, de serpentes lá do Brasil, né, tem o Tarek, né, tem o pessoal lá que me ajuda, né, na identificação, e a gente vai identificar qual que é. Então, por enquanto eu acho que é uma corn snake, né, pelo esse desenho comum aqui, né, e as corn snake tem bastante variação, né, muito formatos ali de cor, de desenho. Então pode ser uma corn snake, mas a gente vai descobrir e já a gente passa para vocês aí. Pessoal, eu só tô esperando confirmação do pessoal lá que trabalha com serpentes comigo, né? Para confirmar se é uma corn snake ou não, né? A princípio parece uma corn snake, né? Corn snake, ela é um animal que não é do Brasil, né? Ela é uma serpente americana. Então esse animal não pode ser solto na natureza, né? Tem que ser entrega aos órgãos ambientais, porque se a gente soltar na natureza ele acaba sendo invasor. Já tem muito registro no Brasil inteiro de corn snake, né, que foi escapou do dono, ou o próprio dono soltou, e isso é bem preocupante, né? Pode ser que se torne igual um javali e mais pra frente liberar a caça dela. Então muita responsabilidade. Esse animal na verdade não pode ter em casa, né, porque ela não tem documentação. Então tem que tomar muito cuidado aí. Só tô esperando o pessoal confirmar e já converso com vocês aí pra gente ver o que faz. Então o pessoal respondeu pra mim, se trata de uma corn snake mesmo, né? É uma serpente americana, né? Um animal ali que não pode ter em casa, infelizmente, né? Um animal ilegal. E o procedimento agora é ser entregue, né, para os órgãos ambientais, porque eu não posso ficar com ela, né? E eu também não posso usar na natureza, por ela ser um animal invasor, beleza? Então a gente vai entrar em contato com a Jussiane lá do Iate de Londrina para vir capturar essa serpente para fazer, né, dar um destino para ela ir para alguma faculdade, né, para conscientização ambiental. E esse padrão dessa corn snake é muito diferente, viu? É a primeira que eu vi, né? Assim como o resto do pessoal lá também ficou impressionado, porque esse padrão é bem diferenciado mesmo. Acho que é única aí, né? Ou pelo menos é a primeira vez que eu vejo ela, beleza? Então agora é conversar com o pessoal do Iate e depois entregar para eles aí. Valeu!
agradecer a Letícia, né, ela que fez o programa hoje aí. Pessoal, acompanha lá no Instagram, né, no Facebook, ela tem uns vídeos no YouTube também, né, tenho certeza que você vai gostar. Galerinha, muito obrigado, Deus abençoe você, e eu espero você semana que vem aqui no Repórter Selvagem. Tchau, Brasil, e até semana que vem.